automático. De me esperar aqui, você não entendeu. Eu já te falei que eu vou contigo. Tá bom. Tá. A gente tá procurando a exposição da Era dos Exploradores. Fica quieto. Quer chiclete? Esse aí é o último. Divide. Aí. Moleque. Beleza, espertão. Quem é esse? Muito fácil. Fernão de Magalhães. O primeiro a circunnavegar o mundo. Errado. O Magalhães não chegou a completar a volta. Só levou o crédito. Caramba. Tá ali. O quê? Shhh. Chega aqui. Esse é o primeiro mapa-mundi. Sabe o que o Magalhães estava procurando? Ouro. Mas não chegou a voltar pra casa. Então, o ouro todo sumiu? Tá perdido. Não sumiu. Tem diferença. Se uma coisa tá perdida, dá pra achar. Sorte a nossa, que a gente tem sangue pirata nas veias. Descendentes do próprio Sir Francis Drake. Pelo menos é o que a mamãe e o papai diziam. Sam, às vezes eu penso se eles ainda estão por aí. Se estão só perdidos. Eles não estão perdidos. Morreram. Enfim. Esse mapa vale uma fortuna. É tudo ou nada. Corre, vamos. Ei, vocês dois. Parados. Ai, droga. Passamos aqui primeiro em respeito à senhora, irmã B. Mas já é a terceira vez. Vai pegar suas coisas, Sam. Você não pode deixar levarem ele. Vai se despedir. Vai fazer o quê? Eu não vou deixar eles me prenderem. Sem chance. Eu vou com você. Dessa vez, não. Vem cá. Você já me viu ir pra algum lugar sem isso? Não. Então sabe que eu nunca deixaria pra trás. Eu sempre vou estar com você. Tá escrito Sic Parvis Magna. Grandeza em pequenos começos. Eu e você. Vambora, garoto. É melhor eu ir. Eu volto pra te buscar, Nate. Eu prometo.
Nunca esqueça que você é um Drake. Te amo.